Olá, Mutora. Beleza? Bom dia. Oi, como vai? Aqui tá de uma tarde. Oi, como vai? Bom dia. Epa! Ande devagar, seu merda. Estou ficando com medo. Thank you.
ficando vai se fuder.
Oi, tudo bem? Thank you.
Anda direito com essa coisa. Motorista filho da puta.
parece que esse motorista está com algo na bunda.
Thank you.